beleza? E aí, meu povo? Vamos que vamos! Mais um dia frio e de passeio por aqui em Mendoza. Como vocês viram aí, a gente teve que pegar um ônibusinho para fazer esse passeio de hoje. E onde é que a gente está hoje, Faguito? Estamos conta aí. Em Potrerio. Potrerio, Potericho, como você quiser chamar. É uma cidadezinha que fica uma hora e meia de Mendoza. Inclusive, tem passeio para ela, a gente veio fazer por conta própria. Pegamos um ônibus no terminal de Mendoza, custou 155 pesos argentinos o trajeto. Muito barato, 13 e pouco. Uhum. 13 reais e pouco. E uma hora e meia depois, com aquela vista, a gente chegou aqui na cidade. Vamos dar um rolezinho hoje. Vamos subir um cerro que se chama Cerro Crocodilo. Yo. Yo. Okay, o Crocodicho. Cocodricho. E a ideia é essa, né, Fagner? Ficar de rolê pela cidade hoje, tentar não congelar. Conhecer a região aí. Uhum. Tá a sensação térmica 0 graus agora. Uhum. Mas muito parece bem linda assim a região aqui. Vamos ver, vamos explorar aí pra ver. Isso, esse vídeo hoje então vai ser hoje aqui, nessa cidade. E amanhã o passeio que a gente vai fazer pro Alta Montanhas, que é o passeio clássico que todo mundo que vem pra Mendoza tem que fazer. Tem não, né? Mas fica aí a sugestão. E beleza, é isso. Rapaziada, vamos que vamos. Vamos que bom vamos. Dia. Vamos. Bora, rapaziada, vamos começar então ali o senderinho, Cerro Crocodilo, Cocodricho, ou Cocodrio, não sei como é que é. E é isso, 3 km só, rapidinho, altura máxima 1.500 e pouco, bem tranquilinho, let's go. Chegamos, amor. Chegamos. Chegamos, rapaziada. Chegamos aí no suposto cume aí do cerro, uhum. Cocodricho. E, bom, é bem tranquilo, assim, na verdade, é mais um morro, assim, né, só subir um morro, não dá pra dizer que é uma trilha. É, não é uma trilha, são 126 metros só de altitude da base. É, tipo, a gente começou em 1400 e aqui é 1526. Isso, yeah. E aí, na real, a trilha diz que dura mais ou menos umas 3 horas, mas se você fizer percorrer ela toda e voltar pela estrada. É, mas dá, a gente não tá afim de fazer tipo, isso. Uma volta, né.
É, ontem a gente foi comer uma salada, velho. Ó, um problema aí de comer salada, hein, gente. Se fosse um hambúrguer, isso não acontecia. A gente foi comer uma salada ontem e a gente já tá, tipo assim, meio estranho. Uma dor de cabeça, uma desidratação. Trouxe um papel higiênico, é, então... A gente tomou também, né, umas 3-4 cevas, né? É, mas então, acho que o problema sabe foi a salada. É. Mentira. A gente vai ficar por aqui, ficar bem de boa. E logo vão almoçar ali depois. Vamos almoçar, é isso aí. Então, mas acho que vale a pena, né? É bonito o lugar até. É massa. É porque não tem sol, mas com sol deve ser foda, velho. Deve ser, tipo, mais lindo ainda, mas é bem bonito mesmo. É isso. É isso. Vamos. Então, rapaziada, estamos descendo aí já o cerro. Muito bonita a vista aqui. No cume ali dá pra ver os dois lados e tal. E é isso, vamos descer e vamos atrás de um restaurante aí pra encher o bucho. Vamos. Velho, estamos aqui no dilema aqui se esse gato quer descer ou se ele quer ficar ali, a gente ele não quer sabe. Descer, ele quer descer, ó. Aí vem ele. Olha como ele vem. Pega ele, moço. Aê! Te resgatei, tio! Ai! É, ele realmente queria descer. Queria ajuda. Que fofinho que você é. Acabou a bateria, meu povo. É isso aí. É, a GoPro ainda não aguentou, morreu a bateria. Mas, bom, agora a gente tá filmando aqui no celular. Mas como vocês viram ali, né, o gato acho que só queria um carinho, na verdade, tá ligado? Eu só vai viajando, né? Viajando ali, achando que ele tava querendo se resgatar, em defesa. Não, louco. Mas enfim, a gente veio agora no restaurante aqui, Entre Montanha, não. Bem caseirinho, né? Bem caseiro, o preço também bem em conta, bem legal. E já veio a entradinha já aqui. Panadinha de carne, pedimos um vinhozinho, e aí a entrada, prato principal e sobremesa por 1.800. Isso aí. Rapaziada, chegou a larica aí, né? Já estamos daquele jeito. A gente pediu um negócio diferente, é carne à la pasta. E é pasta porque ela vem aqui enrolada numa massa. Como é que é a massa? É, uma massa aí, qualquer enrolada, mas dentro é carne de panela, eu acho, não sei. É, carne de panela e... A gente vai partir pra mostrar pra vocês. Tinha escama de verdura também. Ah, eu acho que tem uma coisa de verdura também. Tem uma escama de verdura aí, a gente vai ver qual é que é, né? Então, bora. Aqui, o pessoal, sobremesinha, flan dos caras aqui, com doce de leite, com doce de leite e creme.
É isso, rapaziada. Comemos, né? Tomamos um vinhozinho ali. Deu pra ficar daquele jeito. E, velho, muito bom o rango. Cara, muito bom. Muito bom. A gente vai botar aí na descrição aí o valor. Restaurante, valor, tudo, velho. Muito bom. Essa carne aí não tinha visto ainda nessa massa aí, recheada aí. E bem servido, né? Mais uma vez a gente pediu um prato só pra dividir pra dois, porque é muito bem servido. É, deu bom. E agora a gente vai dar um rolê na cidadezinha, ver se a gente acha um barzinho, alguma coisa aí, e já era. Ellsbury. Aí estamos caminhando aí, voltando ali pra rodoviária. Encontrinho de Fuca aí, ó. Já deu novo aí. Que viagem. Certo aí, Faguita? Vamos achar, confia em já. Essa região é tão seca, rapaziada. Tem cacto aqui, velho. Rapaziada, esse foi o rolê em Putrericho. Estamos aqui desfrutando uma cervejinha aí, esperando o busão chegar no frio. Mas, velho, bem, bem legal aqui o lugar, tá? É um lugar mesmo para passar um dia só aí. Não tem muita coisa para fazer e tal, mas realmente é um lugar bonito. Se passar, acho que vale a pena. Tem a coisa que a gente falou ali, né? As termas e tal, de Cachilta. Acho que a gente não falou. Mas a gente não falou, então tá falado. Tem umas termas aqui perto, acho que é 10 km, 12 km aqui. E dá pra combinar os dois mesmo dia, né? É, combinar os dois. A gente viu que tem algumas cabanas aqui que dá pra reservar também, né? Pra alugar e tal. Mas é isso, é um lugarzinho ali pra passar um dia ou um final de semana só no máximo. E bonito, bonito lugar, gostei. Tá aprovado. Selo de qualidade, Faguito. E é isso, amanhã então a gente vai fazer o passeio alta montanha, mas é isso aí, amanhã a gente grava certinho. E ali tá a Priscila, da TV Colosso. Então bora. Até amanhã, meu povo. Bom dia, pessoal, tudo certo? Bom, conforme informado aí, ontem a gente ia dar o rolê aí, fazer esse passeio de turista aí, clássico, com agência todo, com van ali e a guia falando no microfone. E fizemos, realmente. Estamos aqui, vindo fazer o passeio da alta montanha. E a primeira parada, onde é que foi? Potrericho. Potrericho de só. Novo, sim. Mas agora, acho que, não sei, a gente não vai ficar o dia todo aqui, obviamente. Não. Então a primeira parada agora foi aqui no Dique, de novo. No embalse, que é um dique artificial. É o mesmo aquele que a gente viu ontem, né? Mas de um ângulo diferente, né? Porque a gente veio de ônibus, né? Então não tinha como parar aqui e tal. Mas olha lá, ó. Massa, bonita até essa vista daqui. Gostei. E a serração ali comendo no centro, né? Sensação térmica de... Não, tá fazendo 0 graus, né? Sensação abaixo de zero. Frio do cacete. E é isso. É isso.
Mais um dia, vamos mais um passeio. Bora! Aí, ó. Por que a gente não gosta de fazer passeio, discussão de van, essas coisas? Velho, muito bizarro. A gente parou aqui 5 minutos, é isso, tira foto. Olha, a van nem desligou. O cara nem desligou. Cara, nem desligou a van, desligou, velho. Tá gastando gasolina ali e tal. Já e tem que ir embora. Já tá chegando outras vans ali, a galera tira foto e vai embora. Ainda bem que a gente veio aqui ontem por conta própria, deu um rolê na cidade. É. Porque, velho, passeio de discussão é assim, quando não tem jeito. Só que a gente queria conhecer o Aconcagua, exatamente, né? A gente queria conhecer o Aconcagua. E ir por conta pelo Aconcagua é meio perigoso, que depois se o cara não conseguir ônibus pra voltar, já era e tal. Pois é. Então a gente tem desconto, né? Como a gente tá voluntariando no hostel lá, a gente tem desconto. A gente, vamos pegar esse passeio mesmo aí. Isso é baratinho. É só humilhação, gente. Humilhação em cima de humilhação. A vida da pessoa já é humilhada. Ela consegue se humilhar mais ainda. Complicado. Bora, já vamos pro outro lugar já, bora. Bora. Rapaziada, primeira parada aí, segunda na verdade, né? Estamos em Uppsalata, não sei como é que se fala. E bom, a gente parou num café aí, paramos também do lado que tem um lugar para alugar esquibunda, snowboard, bota, essas coisas. Provavelmente a gente vai pegar neve lá na Aconcagua, lá no Mirador e tal. E é isso, aí pegamos um café aí para se esquentar. E o que para comer aqui, Fagueta? Trouxemos aí nosso ranguinho, né? Olha aí, a empanadinha integral feita por mim mesma. Ranguinha da Sumai, ó. Muirica. E aí esquentar aqui a raba e depois voltar pro ônibus, né? Pra o caminho foi muito lindo, né, amor? Ah, lindo demais. Bom, a gente vai botar as imagens aí para vocês verem. Muito, muito lindo mesmo. É mais seco aqui, né? O coisa meio deserto, mas muita montanha e tal, tem riozinho, velho. Rio Mendonça. Muito lindo. E vários túneis, né? Inclusive um foi feito à mão. Trilho de trem antigo que passava. Velho, muito massa a região, muito bonito mesmo. É isso. Verdade. Terceira parada, rapaziada. Terceira parada. Agora sim, agora começa a ficar bom a brincadeira. Isso, tem uma estaçãozinha de esqui aqui, o pessoal lá fazendo esquibunda. Eu acho que tem aqueles bondinhos que sobem, mas eu não tô vendo ninguém subindo. Teleférico então, lá. Teleférico, tá desativado. Mas tinha um pessoal lá em cima, lá. Mas a pé, né? Que a gente pé. Viu, A galera ali é esforçada. E, velho, vocês têm noção, o caminho é a coisa mais linda do mundo. A gente passou caminho. Por três tipos de cordilheiras, ela foi explicando. A primeira era bem seca, a segunda era meio avermelhada, mais cheia de pedra. E aí a guia ainda falou, fecha os olhos, eu vou contar até três, e aí vocês abrem na hora que a gente mandar, na hora que eu mandar. Na hora que ela mandou abrir o olho, já tava com uma outra cordilheira totalmente diferente, que era só neve. Tudo isso branco, num espaço daí. De, sei lá, um quilômetro. 50 metros. Um negócio muito louco, velho. E o caminho é incrível, incrível. A gente não cansou de fazer vídeo porque realmente é incrível. E aí lá as montanhas lá atrás. Não, a estrada assim, ó, demais, demais, sem palavras. A estrada é o passeio, na real, né? É o espetáculo. É o passeio de carro mesmo.
E agora vamos curtir um pouquinho a neve aí. Isso. E vamos dar pra não tomar. Quarta parada já, Puente del Inca. 20 minutinhos aqui parado, tá um frio do cacete. Tá bem frio. Então acho que é suficiente 20 minutos. Mas, bom, enfim, a gente vai filmar ali, mas a ponte, essa Puente del Inca é uma construção natural, velho. Natural, que ela é uma das poucas do mundo que é construção natural. Até antes de 2005 as pessoas podiam ir, embaixo da ponte tem águas termais, né, que tem entre 34 e 37 graus. Antes de 2005 as pessoas podiam ir e curtir um pouco as águas termais e tal, até 30 minutos para não fazer mal para a pele. Mas depois disso a galera começou a perceber que a ponte estava meio que se desfazendo, então para poder preservar eles proibiram o acesso de pessoas, só quem pode passar ali são as pessoas que têm o artesanato aqui, que tem uma vilazinha, a gente vai mostrar para vocês, para poder banhar os artesanatos deles e tal, e aí eles ficam com um aspecto depois meio rochoso, depois de um tempo em contato com a água. E do outro lado ali a gente não pode filmar, é uma base militar, os militares também têm acesso, são as únicas pessoas que têm acesso aqui a essa área. Antes ali tem até uma ruína ainda de um antigo hotel de luxo que funcionava, acho que em 1900 e começo dos 1900, acho que ele foi construído entre 1905 e 1907. Só que teve uma avalanche, destruiu uma parte do hotel e aí depois ele foi todo destruído, enfim. E agora só tem ali as ruínas. As ruínas. E é isso.
aí, o que lhe parece? É álcool, né, velho? Estamos bebendo, pai. Meu, a degustação de alfajor é regada mesmo, tá ligado? Compensa o almoço caro e ruim, né? É, o alfajor aqui é 200 pesos cada. Tá mais caro do que no mercado, que nos quiosques. Mas, ou seja, já tem uma cobrança mais aí, já considerando a degustação. Mas a degustação tá regada mesmo, tá ligado? E tem aí o vizinho também, tá bem valendo. Ah, o bicho não para, velho. Não. Boquinha nervosa, tá louco. Então, meu povo. Ah, rapaziada, como vocês viram ali, o almoço ali, um prato bem humilde. A gente nem filmou, na verdade, né? Não dava nem vontade de filmar muita coisa. Não, eu filmei ali o prato e, tipo, a gente achou meio bem fraco, assim, não é bem servido o prato pequeno e tal. Não tá o padrão da Argentina. A comida eu não gostei, eu achei ela ruim, na real. O arroz tava tempero, ruim. Né? É, o arroz tava ruim, o purê tava aguado, não sei, tipo, usar muita batata, sei lá, coisa aguada. A carne tava comestível. E o cara quis fazer um contrato de PF para o Brasil, só que a gente tava cobrando R$1.800. R$1.500 por pessoa. Para um prato daquele e não, uma sobremesa posta. É. E, assim, no Brasil isso aí já é absurdamente caro, porque pagar quase 50 conto, né? Não, foi quanto daí? É, dá uns 40 e poucos aí. Isso aí já é, tipo, absurdo. A comida ruim pior ainda. E comparando com a Argentina, que a comida aqui é muito boa e muito bem servida, aí fica, tipo, muito mais caro. Então... Esse passeio aí, Alta Montanha é o nome, a gente recomenda você levar o ramo, tá ligado? Leva a comida pra não comer lá, porque não tem outro restaurante, não tem outro lugar, entendeu? E tem um agravante também, tipo, a gente chega lá, a coisa já tá pronta, tipo, os caras vão te servindo, é tipo um self-service mesmo, só que a pessoa vai te servindo. Meu, vai dar mal aqui. Mas 40 vezes pra comer, então você mal termina de comer, você tá cheão, tem que sair correndo. Então, na real, o passeio eu não viajei muito. Esse que é o ruim de fazer passeio, né? Com a agência, por isso que é muito tocado e tal. É 20 minutos em cada lugar, desce, tira foto, volta. Não curti na nossa pegada e mas não assim, novamente. Tem um lugar aqui, é lindo demais, a região é muito linda. Se não tem outra forma de chegar, é com a agência mesmo, né? Mas se puder alugar carro, pagar um pouquinho mais caro, talvez dividir o carro com outra galera pra poder fazer esse passeio, eu acho que seria melhor. Você tem condições aí de alugar um carro aí. Sim, vale a pena. Vai 20 passeio. Mas é isso, rapaziada. Provavelmente essa foi a última parada aqui, a degustação dos alfajores e tal. Sim. E a gente vai voltar aí pra Mendonça. E provavelmente esse também é o último vídeo de Mendonça, talvez. Ah, verdade, é o último vídeo. Depois a gente vai se ver no Chile, se tudo der certo. Fim de que vem, já tá indo pro Chile, então acho que é isso, rapaziada. Adeus, Argentina! Espero que tenham gostado aí da temporada argentina, certo? Tenham gostado dos vídeos aí de Mendonça. Foram 3 meses aqui na Argentina, hein? É. E agora, tudo Chile. Chile, valeu! Valeu, rapaziada, vamos!